Pode levantar um pouquinho. Então, mais uma vez, tá lá na boca de muita gente de São Paulo que fala demais. Então, respeito pro Zeca. A gente apenta ali e vai em busca do ex. Ô, Thiago, que todo mundo embalou no meio do Marcos ali? É, ontem nasceu o filho dele, né? Então, acho que é uma felicidade imensa pra ele. É, ainda mais com o gol da participação. A gente falou um tempo atrás que ele tava passando uma fase ruim. E agora vem dando a volta pra cima. Então, acho que cada um decisão, eu tô diferente. Ô, Thiago, o que que aconteceu na confusão? Você pode explicar pra gente, né? Não vi, tava alugando, tava do outro lado. Mas quando perde é assim, aí tem que arrumar um motivo, querendo tirar alguns jogadores nossos da final. Então, infelizmente, tem time que não sabe perder.